onde estamos? Que liberdade de viver que a gente tem? Não tem. Vocês não podem imaginar telefonemas que eu recebo à noite. Agora desligo o telefone. Que a primeira vez não deu certo, mas a segunda vai dar certo. Quer dizer, não foi matado pelo veneno, mas vão me matar. Eu não tenho medo de morte. Eu vivi 4 anos e meio na guerra, mas eu nunca vi uma coisa igual. A gente não tem liberdade nem defesa para viver. Sou revoltado com isso. Essa é árvores. Árvores feitas de concreto armado, não é árvore. Tudo imitando árvores mortas. Depois da guerra, Krasberg queria fugir do homem de qualquer maneira. Mas, como ele mesmo costuma dizer, por toda parte existe o homem.